Como que é? No Joinville Train Day! Porque somos joinvilenses. E porque somos blogueiras. E agora, gente, a gente vai pra lá ver um pouco das palestras, do que vai rolar aqui no evento. E lá no canal da Sato também vai ter o vlog dela. Então, passem por lá, beleza? Beijo! Sinta-se em casa! Discurso de político, não. No meu tempo de garoto, tinha três profissões na vida. O cara ia ser médico, professor, ou trabalhar no Banco do Brasil, ou na Caixa Econômica. A minha mãe me obrigou a estudar datilografia, para trabalhar no Banco do Brasil. Eu falei, mãe, se eu aprender a tua faculdade de geografia, eu vou virar datilógrafo. Eu não quero. Eu quero ser artista. Mas artista não existe, meu filho. Isso é bobagem. É uma ilusão, isso é coisa de drogado, isso é coisa de bêbado. É isso que eu também quero, eu quero tudo. Compreende? Segue nas redes sociais e se inscreve no canal. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.